mais crente do que sou. Eu quero ser fiel e vencedor. Eu quero encontrar uma saída para esta provação na minha vida. Eu quero ser mais firme com o meu Deus, pois Ele é sustento de todos os seus. No céu se manifesta todo o seu poder e rege a humanidade com o seu querer, pois Ele é o Pai de toda a criação. Todo o universo está em suas mãos. A ciência dessa terra é só uma porcentagem insignificante entre a sua vontade. Quando Ele decide, não tem quem peça. Quando a porta fecha, Ele abre depressa. Quando é para abençoar, Ele abençoa. E o adversário te persegue à toa. Pode ter certeza que você é mais do que o vencedor. E o Senhor está na sua vida e não te deixará. Os seus passos na sua vida é por Deus movimentada. Seguindo a Jesus Cristo, eu sei que vou andando pela fé e com valor. A Ele entreguei a minha vida para fazer em mim o que precisa. Eu sei que eu sou mais que um vencedor através daquele que sempre me amou. Pelo sacrifício que Ele fez por mim, sofrendo o martírio inocente, enfim, padecendo numa cruz, Ele se despediu. Mas ao terceiro dia Ele ressurgiu. Ele subiu ao céu para interceder e deu a sua vida por mim e por você. Quando Ele decide, não tem quem peça. Quando a porta fecha, Ele abre depressa. Quando é para abençoar, Ele abençoa. E o adversário te persegue à toa. Pode ter certeza que você é mais do que o vencedor. Que o Senhor está na sua vida e não te deixará. Os seus passos são guiados por Ele onde você pisar. Porque na sua vida é movimentada.